tudo. É isso. Acabou. Parmeira com emoção. Mais 3 pontos, baliza 0, mais uma vitória, volta à liderança, baliza 0, parabéns. Boa. O Palmeiras não tinha vencido no Couto Pereira há mais de 25 anos. O Coritiba ainda não tinha perdido no Couto Pereira nesse Brasileirão. Mas aí, como o Robinho disse, enfrentou o Palmeiras e Abel Ferreira e não tem jeito. Tomou 2-0 e o Palmeiras continua na liderança do Brasileirão. Sua visão, hoje foi a primeira derrota do Coritiba em toda a temporada de 2022. Na tua visão, o que atrapalhou? Departamento médico, esquema tático, o que aconteceu hoje no Coritiba? Palmeiras? 3 derrotas em apenas 6 meses, esse é o Palmeiras de Abel Ferreira, esse é o Palmeiras de 2022. Deixem embaixo nos comentários a sua opinião, muito obrigado a você que assistiu esse vídeo até aqui. Porém, antes, não esquece de se inscrever no canal e ativar o sininho das notificações, aqui tem vídeo todos os dias. Compartilha esse para chegar em mais pessoas. Deixe seu like, até a próxima e avante palestra. Like a Hellcat.